What's up, guys? Welcome to Inglês do Zeta Podcast one more time. This is Teacher J, and today we are starting a new season of the podcast. Yes, we're going to start the third season of the podcast. Now we're going to have more content, we're going to have different stuff, we're going to have the same thing, and we're going to test you out. Okay? So, without further ado, let's get started. Hello guys, Teacher Jay here. E é o seguinte, antes de começar eu já peço para vocês pegarem papel e caneta aí que hoje vai rolar um teste. Hoje eu vou testar um pouco das habilidades de vocês através de um teste maravilhoso do Penguin Readers, beleza? Enquanto você pega papel e caneta, eu vou dar alguns avisos. Como vocês notaram, nós Estivemos um pouco ausentes aí nos últimos dias. Se eu não me engano, o último episódio foi postado duas semanas atrás. E tem um motivo por isso. Nós estávamos lançando pela primeira vez, pela primeiríssima vez nosso curso em Inglês do zero ao 100. E foi um momento muito especial na minha vida. Eu quero agradecer a todos que participaram aí. Nós tivemos uma semana de lives, foram quatro lives. Foi muito legal, muita gente assistindo. E no fim nós abrimos as inscrições. As inscrições, guys, fecharam muito rápido assim. É, nós tínhamos proposto 200 vagas para, para essa primeira turma e as vagas se encerraram em assim, menos de 10 horas. Foi incrível! E ainda teve um pessoal que adquiriu o curso por boleto, então eles não foram contabilizados nos 200. E depois que os boletos caíram, a gente ficou com quase 250 alunos aí. E tem sido incrível, tem sido incrível, muito legal. para a primeira turma, assim, nossa, foi totalmente inesperado. Ficamos muito felizes. Obrigado pela confiança. E tem sido bem legal. O pessoal tem assistido a aula, o pessoal tem curtido. Nós temos duas lives por semana: uma live na quinta-feira de plantão de dúvidas, pra tirar a dúvida da galera. Uma live de sábado de conversação, que a gente separa por turmas e faz algumas conversas. E também o suporte tem sido muito legal, porque. Em toda aula a gente fala para pessoal fazer uma, umas missões, né? Então fale, descreva um amigo seu, não sei o que. é. A pessoa escreve um texto e a gente vai lá e responde e corrige a pessoa. Temos uma equipe de suporte incrível aí. Agradeço aos meus queridos do suporte Henrique e Poli. Eles têm feito um trabalho incrível. E também os alunos da primeira turma estão mandando áudios todos os dias. Então, todos os dias eu ouço aí dezenas de áudios e dou feedback para os alunos. Tem sido muito legal. Uma experiência incrível, uma coisa que eu notava em cursos que eu noto e que eu sinto falta em cursos é esse feedback, né? O parece a maioria dos cursos a pessoa vende o curso para você, o um negócio fechado, um pacote fechado <laughs> e é isso, você que se vire com conteúdo, até tem suporte, mas é mais para coisa técnica, né? Não é para coisa para para dúvidas de inglês e tal. No máximo o que o pessoal faz é uma live por semana e eles respondem algumas dúvidas ali na hora. Mas não tem esse acompanhamento de perto. Eu fiz questão de acompanhar todos os alunos de perto. Então, a gente responde todo mundo. Não fica mais de um dia sem resposta de áudio ou sem resposta de, de texto. Enfim, tem sido maravilhoso. Fico muito feliz. E é isso, guys. A primeira turma foi encerrada. A previsão da segunda turma a gente não tem ainda, mas vamos ver aí se até o final do ano a gente consegue abrir uma segunda turma. Beleza? Mas agradeço a todos que participaram aí, os nossos. Duzentos e tantos alunos da primeira turma tem sido muito legal, tem sido incrível. Obrigado pela confiança, guys! E também, pessoal, eu quero avisar que hoje nós estamos começando. Na verdade, assim, eu, eu falei na abertura aí que nós estamos começando a terceira temporada do podcast hoje. Não é exatamente hoje, hoje é um teste. Eu quero fazer um teste com vocês. E já aviso que vai ser um episódio longo, mas vai ser muito rico de conteúdo. Você precisa de papel e caneta, então pegue papel e caneta aí. E é o seguinte: estão vindo o mouse rolando aí. Desculpa, é um mouse bem barulhento esse daqui. E a partir do próximo capítulo a gente vai começar com a nova temporada, tá? Então esse aqui é o episódio divisor de águas. Esse é o último episódio do segundo, da segunda temporada. E a partir do próximo a gente começa a terceira temporada do podcast. Beleza, guys? Então é isso, vamos começar. Vocês estão prontos? Tinha mais um aviso para dar pra vocês, mas eu acabei esquecendo. Qual que era o aviso, será? Deixa eu, deixa eu lembrar. Deixa eu beber café. Deixa eu tomar café para ver se refresca a memória. Ah, tá. O outro aviso é muito importante, tá? Eu esqueci disso. Então, se você quer fazer parte da segunda turma do inglês do 0 ao 100, é, eu criei um site aqui para as pessoas se cadastrarem na lista de espera. A gente fez uma lista de espera no WhatsApp, já tem mais 100 pessoas para a próxima turma. Olha que legal. E também, a segunda turma, a gente vai fechar 200 vagas. Assim que bate 200 vagas, o, o sistema fecha, né? A não ser que você pague com boleto, porque aí ele não considera, mas depois ele baixa, enfim... É, já tem mais 100 pessoas na lista de espera, então para você acessar a lista de espera, você cadastra o seu e-mail no site e depois você vai ser direcionado para o grupo do WhatsApp. É só vocês entrarem em www.inglesedozeroausen.com.br barra espera. www.inglesedozeroausen.com.br barra espera. Lá você coloca o seu e-mail, seu melhor e-mail. E aí tem um botão lá escrito Me avise com prioridade. Assim que você clicar nele, você vai ser direcionado ao grupo do WhatsApp. E lá a gente vai mandando mais notícias sobre a segunda turma. Fechou? Então é isso, guys. Sem mais delongas, vamos direto pro episódio. Vamos pro teste do Penguin Breeder. And let's go. Bom, pra quem não sabe, esse Penguin Readers é uma empresa. A empresa tem outro nome, na verdade, mas esse Penguin Readers é uma série de livros e são livros curtos que geralmente você encontra em livraria. Eu digo, diria que eles são um pouco caros, vai, é são uns 40 reais. Mas assim, é um livro que é curto, você consegue ver na borda do livro qual que é o level dele, se é intermediário, avançado, tananá. E também vem junto um CD, onde você consegue ouvir o, o texto, você consegue ouvir o livro. É, eu já comprei um ou outro desse daí, mas eu não lembro os títulos, mas tem, por exemplo, O Pequeno Príncipe, você pode ler o livro inteiro e ouvir ao áudio, é bem legal. E aí eu tava procurando testes de inglês e eu achei esse daqui, esse daqui eu passo para todos os meus alunos. É, ao total, guys, tem 60 vezes 6, 360 perguntas, mas a gente não vai fazer todas hoje, a gente vai fazer apenas 30, que é o primeiro level, ou seja, é o mais fácil. É gradual, vai ficando mais difícil. Então a gente vai fazer o 1A hoje. Eles fazem assim, tem um 1A com 30 perguntas, e depois tem um B com mais 30 perguntas. E são as mesmas perguntas em palavras diferentes. Então, por exemplo, se no level 1 foi dito, foi dito assim, a menina tem cabelo verde. No 2 vai estar o menino tem cabelo azul. Então é a mesma estrutura com palavras diferentes. Pra ver se você não acertou. É. Chutando, né? Pra ver se foi de fato um acerto-acerto. Mas enfim, hoje faremos apenas o 1A. Quem segue a gente no Instagram, uma vez a gente fez. Uma vez, não, foram umas três vezes que a gente fez lives fazendo esse teste e vai ser bem legal. Já digo de antemão que sem o visual vai ser um pouquinho mais desafiador, mas vamos tentar vamos tentar, não custa nada tentar, se não der certo, não deu, mas é legal tentar. Beleza, como vai funcionar? Eu vou ler a pergunta, vou falar o número da pergunta, é, eu vou dar as opções para vocês, tem A, B e C como opção. Então você vai anotar aí, por exemplo, A1, eu acho que a resposta é B, você anota 1B. A 2, eu acho que a resposta é C. Você anota 2C e assim por diante. E no final você contabiliza seus acertos e erros. Beleza? E aí também, é, acho que como episódio... Estou hum, pensando aqui, para não deixar esse episódio muito grande, talvez eu faça um episódio só corrigindo... É, boa. Só corrigindo essas essas questões uma a uma e dizendo por que, que a resposta é tal. Seria uma boa, né? Então hoje vai ser só o teste, para não ficar muito longo... E no próximo episódio eu trago as respostas. Então no próximo episódio não vai ser a terceira temporada ainda. A terceira temporada é só quando acabarmos esse teste. Fechou? Acho que é melhor assim. Eu tomei essa decisão agora. E acho que vai ser mais legal. A menos que a gente faça rápido. Se a gente conseguir fazer bem rápido, a gente consegue corrigir ainda hoje. Bom, é isso, guys. Vocês estão preparados? Lembrando que o primeiro level é mais fácil. Depois vai ficando mais difícil. Então a gente vai fazer um A hoje. Se vocês quiserem. E pedirem, a gente faz o 2, depois o 3, depois o 4, depois o 5 e é bem completo. Vamos começar então? Vamos lá! Question number one. Look, the sun, blank, down. Quando eu falar blank é o espaço, tá? Look, the sun, blank, down. Olha, o sol, espaço, baixo, down, né? É, se eu traduzir vai atrapalhar um pouquinho. Acho que eu não vou traduzir, tá? Look the sun, blank down. Aí, ó. Look the sun, go. Look the sun, A, go down. Look the sun, B, goes down. Look the sun, C, is going down. Então, A, the sun go down. B, the sun goes down. C, the sun is going down. Respondam aí. One. What is the answer? Qual que é a resposta? A, B or C? Anote aí. Beleza, number two. Did you go to work yesterday? Essa é a premissa da frase. E aí, opção A. No, I didn't. B. No, I wasn't. C. No, I never. So, did you go to work yesterday? Você foi para o trabalho ontem? No, I didn't. A. No, I wasn't. B. No, I never. C. What is your answer? Okay, Let's go to number three. Number three, o blank já aparece logo no começo, tá? Então, opção A. Go there to him. Option B. Go here to him. Option C. Come there to him. A. Go there to him. B. Go here to him. C. Come there to him. This aqui eu não posso traduzir, senão a tradução é a resposta, tá? For those are my photos. Give blank. So those are my photos. A. Give me it. Give me it. B. Give it to me. Give it to me. Or C. Give them to me. Give them to me. A. Give me it. B. Give it to me. C. Give them to me. What is the answer? Respondam. Tá funcionando? Não sei se vocês estiverem perdidos, é, voltem do começo aí. Então, tô dando as opções e os números. Então, você tem que anotar o número da pergunta e qual que é a opção. Se é A, B ou C. Ok? Number five. Já vou falar a resposta inteira. Já vou falar com a opção A inteira. A. Which boy Mary likes? B. Which boy do Mary like? Or C. Which boy does Mary like? A. Which boy Mary likes? B. Which boy do Mary like? C. Which boy does Mary like? Tell me the answer, guys. Okay. Let's go to number six. A. Jane never know the answer. B. Jane never knows the answer. Or C. Jane knows never the answer. Jane never know the answer, Jane never knows the answer or Jane knows never the answer. Eu não falei a opção de novo, né? Uh, a) Jane never know the answer, B) Jane never knows the answer or C) Jane knows never the answer. Respondam aí, 6. Okay, let's go to number 7. Ann has a son. Blank. Ann has a son. Essa é a premissa da frase. A) Her name is Edward, B) His name is Edward or C) Their name is Edward. So A, Anne has a son, her name is Edward. B, Anne has a son, his name is Edward. Or C, Anne has a son, their name is Edward. Guys, lembrando que assim vocês estão no episódio 130 e pouco, então é neste momento vocês deveriam ser capazes de a entender a maioria das palavras aqui. Não tem muita palavra diferente do que já foi visto no podcast. Se você tiver muito perdido, me avisa para eu saber. Eight. My new dress is a blue, b blue color, or c color blue. So, a my new dress is blue, b my new dress is blue color, or c my new dress is color blue. Number nine, there blank food in the kitchen. Option a there. Aren't any food in the kitchen? Option B. There isn't any food in the kitchen. Or option C. There isn't some food in the kitchen. A. There aren't any food in the kitchen. B. There isn't any food in the kitchen. Or C. There isn't some food in the kitchen. Number 10. Is that your blank bicycle? Option A. Is that your father's bicycle? Option B. Is that your father's bicycle? Fathers com apóstrofo S. Father apóstrofo S. Or C. Is that your fathers bicycle? Fathers com apóstrofo depois do S. Então a B, apóstrofo antes do S, e a C, apóstrofo depois do S. Então E, uh, again, A, is that your father bicycle? B, is that your fathers bicycle? Fathers com father normal apóstrofo S or C is that our father's bicycle com o apóstrofo depois do S. Number 11. Blank girl is your daughter. Option A What girl is your daughter? Option B, which girl is your daughter? Or option C, who girl is your daughter? What girl is your daughter? Which girl is your daughter? Or who girl is the daughter? Is your daughter? Okay, let's go to number 12. Julia is standing after Andrew. Julia is standing, blank, Andrew. So option A. Julia is standing after Andrew. B. Julia is standing at back, Andrew. Or C. Julia is standing behind Andrew. A. Julia is standing after Andrew. B. Julia is standing at back Andrew. Or C. Julia is standing behind Andrew. Tell me your answer. Okay. Number 13. Kevin is the boy, blank brown hair. Option A. Kevin is the boy. Of brown hair, option B. Kevin is the boy with brown hair, or option C. Kevin is the boy has brown hair. A. Kevin is the boy of brown hair, B. Kevin is the boy with brown hair, or C. Kevin is the boy has brown hair. Tell me your answer. And let's go to number 14. Number 14. He goes to the office at 8, blank, every day. Option A. He goes to the office at 8 o'clock, every day. B. He goes to the office at 8 o'clock every day. Or C. He goes to the office at 8 of the clock, every day. Lembrando que esse of é o of, tá? A pronúncia não é of. A pronúncia de off é OFF. Quando você quer falar a preposição de, que é of, é com som de a uh e v. Isso. E mais um som de V. Ok? So again, a he goes to the office at eight o'clock every day. B he goes to the office at eight o'clock every day. Or C, he goes to the office at eight of the clock every day. Number 15. I had blank letters yesterday. Option A. I had many letters yesterday. Option B. I had a lot letters yesterday. Or option C. I had a lot of letters yesterday. Okay, A. I had many letters yesterday. B. I had a lot letters yesterday. Or C, I had a lot of letters yesterday. Guys, chegamos na metade, we are halfway through. E aí, como é que tá até aqui? Tudo bem? Espero que vocês estejam gostando. Vamos continuar então para a segunda parte da 16 a 30. Vamos lá. Number 16, já começa com blank, blank eat that, exclamação. Blank eat that, exclamação. Option A: Don't eat that. B, Don't you eat that? or c not to eat that so a don't eat that b don't to eat that or c not to eat that number 17 carol blank read very well option a carol can read very well option b carol can to read very well or option c carol she can read very well so tell me the answers so again a carol can read very well b carol can't read very well or c carol she can read very well tell me the answer okay let's go to number 18 stop blank now exclamação, exclamation mark stop blank now Option A. Stop right now. Write, descrever. Stop right now. B. Stop writing now. Or C. Stop the right now. A. Stop right now. B. Stop writing now. Or C. Stop the right now. Number 19. She's going to come blank late this evening. Option A. She's going to come home late this evening. Option B. She's going to come at home late this evening. Or option C. She's going to come to home late this evening. A. She's going to come home late this evening. B. She's going to come at home. Late this evening or see she's going to come to home late this evening. Tell me your answers. Your answer singular. Number twenty já começa com o blank. Blank a drink of water. Question mark, interrogação, tá? Interrogação em inglês é question mark. Então blank a drink of water. Option A, you like a drink of water. Option B, do you like a drink of water? Option C. Would you like a drink of water? A. You like a drink of water? B. Do you like a drink of water? Or C. Would you like a drink of water? Number 21. I love trees. Virgula. She blank. I love trees. She blank. Option A. I love tree. She said. Option B. I love trees. She said. Or option C. I love trees. She say. A. I love trees. She said. B. I love trees. She said. C. I love trees. She say. Number 22. Peter, is this pen blank? Is this pen blank? Option A. Peter, is this pen of you? Option B. Peter, is this pen your? Or option C. Peter, is this pen yours? A. Peter, is this pen of you? B. Peter, is this pen your? Or C. Peter, is this pen yours? Tell me your answer. And let's go to number 23. Where is the blank stop? Question mark. Where is the blank stop? A, where is the bus stop? B, where is the bus stop? A B já não é, gente, esquece, não tem como você fazer bus e o apóstrofo S fica impossível de pronunciar, fica tipo buses, bus, né? Where is the bus stop? <laughs> Or C, where is the buses stop? So A, where is the bus stop? B, where is the buses stop? Or C, where is the buses stop? Ok. A diferença da B e da C é que a B tá tipo B-U-S apostrofo S e a C tá B-U-S-E-S tudo junto, buses e buses. Ok. Number 24, The children are happy. Ponto. They are having blank time. Option A. They are having good time. Option B. They are having a good time. Or option C. They are having very good time. So, A. The children are happy. They are having good time. B. The children are happy. They are having a good time. Or C. The children are happy. They are having very good time. Muito bem, number 25. It's very cold. Ponto. Put your big blank on when you go out. Option A. Put your big coat on when you go out. Option B. Put your big jeans on when you go out. Or option C. Put your big shirt on when you go out. Again, letter A. It's very cold. Put your big coat on when you go out. B. It's very cold put your big jeans on when you go out or c it's very cold put your big shirt on when you go out number 26 it was a good hotel blank the food was very expensive option a it was a good hotel and the food was very expensive b option b it was a good hotel but the food was very expensive or option c it was a good hotel because the food was very expensive. Letter A, it was a good hotel and the food was very expensive. B, it was a good hotel but the food was very expensive. Or C, it was a good hotel because the food was very expensive. Tell me your answer. And let's go to number 27. I want blank that film. Option A. I want see that film option b i want seeing that film option c i want to see that film again a i want see that film b i want seeing that film or c i want to see that film let's go to the next question number 28 how blank your sister question mark how blank your sister option a how old is your sister option b how old has your sister or option c how many years has your sister again a how old is your sister b how old has your sister or c how many years has your sister tell me your answer and let's go to number 29. 29. We're going to meet them blank the station. Option A. We're going to meet them at the station. Option B. We're going to meet them to the station. Or option C. We're going to meet them on the station. Again, A. We're going to meet them at the station. B. We're going to meet them to the station, or C, we're going to meet them on the station. Tell me your answer and let's go. Number 30. The children are not here. They blank to the cinema. Option A. The children are not here. They go to the cinema. B. They gone to the cinema. Or C, they went to the cinema. Again, A, the children are not here, they go to the cinema. B, the children are not here, they gone to the cinema. Or C, the children are not here, they went to the cinema. Tell me your answers. Your answer. And let's go. Guys, é isso. That's it for today. É o seguinte, eu não vou falar as respostas aqui porque eu queria que vocês fizessem o seguinte. Se você está em dúvida, se você não tem certeza das suas respostas, eu peço que você volte esse episódio e confira novamente. Confere aí, volta aí e vê se você pegou as respostas certas. E na próxima aula eu trago as respostas bem como eu trago o porquê que a resposta é a resposta. Então vai ser um episódio mais longo, aquele próximo. Esse aqui foi até de boa, foi tranquilo e vai ser só o teste mesmo. Beleza? Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Volta aí para você conferir o teste. Não se esqueça de refazer para você ver se você pegou certinho. E na próxima aula eu trago as respostas para você certinho, beleza? E também na próxima aula eu vou trazer como que vocês acessam esse material aqui para vocês conseguirem fazer o restante usando o recurso visual também, que é uma parte bem importante. Fechou? Então é isso por hoje, pessoal. Muito obrigado pela sua audiência, paciência. Vejo vocês no próximo episódio. See you guys and bye-bye. <music>